Oi, mais um vlog de rotina de ao pé. E hoje eu comecei arrumando o cabelo dela, porque a mãe dela resolveu fazer a lancheira dela. Eu preparei ela pra escola, fiz tudo e mandei ela pra escola. Olha a minha paciência. Depois eu fui fazer meu café da manhã de sempre, que é pão com atum. E como tava calorzinho, porque a primavera tá chegando, a gente decidiu se divertir do lado de fora hoje. Então a gente deu uma voltinha de patinete. Eu amo, e ele vai direitinho, gente. Ele é muito fofo. Depois ele pegou a bike dele, a gente andou mais. E 11h30 a gente já foi pra casa pra preparar o nosso almoço. Ele é responsável pela salada, então ele já fez a saladinha dele. A gente almoçou e fomos pro tempinho de silêncio. Ele não tá dormindo, mas a gente passa um tempinho em silêncio. Depois a gente ficou de chamiguinho. E logo depois a irmã dele já chegou da escola. A gente brincou um pouquinho e eu tinha aula de inglês, então eu saí do trabalho correndo. Peguei um lanchinho. Antes da aula começar, aproveitei para adiantar uns trabalhos da faculdade. Assisti a aula e voltei para casa. Tchau!